E o governador do estado, Renato Casagrande, visitou nesta manhã a cidade de Mimoso do Sul, uma das cidades mais afetadas pelas chuvas da última semana no sul do estado. Samuel de Fraga, direto de Cachoeiro, tem os detalhes. Oi, Cláudio. Pois é, olha, o governador do estado esteve em Mimoso do Sul, se reuniu com frentes de trabalho para saber o andamento da recuperação do município, além de entregar duas ambulâncias. Casagrande se reuniu com as frentes de trabalho para saber as principais necessidades e ações necessárias para a recuperação da cidade após uma das maiores enchentes da região sul. Nós tomamos uma decisão de manter toda a nossa estrutura aqui de limpeza, de restabelecimento, mobilizada até o dia 14, que é o domingo, daqui a 2 domingos. Então, é uma decisão para manter aqui o Exército, manter aqui os alunos da Polícia Militar, manter aqui o DR, todos os nossos quase 100 equipamentos trabalhando em Mimoso do Sul, né, para a gente poder restabelecer minimamente a situação de Mimoso. Já mudou muito do que era para o que é, mas temos muito, mas muito trabalho ainda. A secretária do Trabalho, Assistência e Desenvolvimento Social do Estado anunciou ajuda para os 3 municípios mais atingidos: Apiacá, Bom Jesus e Mimoso do Sul, com uma estrutura de atendimento. A assistência social do governo do Estado do Espírito Santo está aqui, presente no município de Mimoso, mas também no município de Apiacá e Bom Jesus do Norte, com a mesma estrutura que eu vou falar agora. Cadastrando as famílias para o recebimento do cartão reconstrução, que é um benefício emergencial criado pelo governador Casagrande para esses momentos de emergência, mas também na parceria com a Polícia Civil, que está já orientando e providenciando nos casos onde tem possibilidade de providenciar a segunda via das carteiras de identidade que foram perdidas. E a partir de amanhã, nós teremos aqui conosco também a Defensoria Pública, que vai ajudar a fazer a organização da concessão das segundas vias de certidões que também foram perdidas. A Aderes também fez o anúncio de uma linha de microcrédito para empreendedores de pessoa física e jurídica com condições especiais. O governador Renato Casagrande determinou que a Aderes, que é uma agência de desenvolvimento mais o Baneste, criasse uma linha dentro do microcrédito chamado Programa Nosso Crédito, uma linha emergencial. Essa linha de crédito, de empréstimo, de financiamento, é até R$ 21 mil, ou seja, todo empreendedor, pessoa física ou pessoa jurídica, é empreendedor. Então, a pessoa, mesmo que seja pessoa física, tem que demonstrar que está empreendendo, só assim que ele terá acesso ao crédito e que perdeu as suas coisas por ocasião das chuvas, das enchentes. Então, o valor é até R$ 21 mil, carência de 12 meses e 36 meses para pagar. Mas o grande detalhe desse crédito é que ele é custo zero, não tem juro, não tem taxa. Então, se a pessoa pegar R$ 5 mil emprestada, vai pagar 5 mil com carência de 1 ano e mais 36 meses ainda para pagar. Além de fazer a entrega de ambulâncias, Casagrande anunciou também ajuda financeira para a educação nos 13 municípios atingidos pelas chuvas. Publicamos hoje o edital de R$ 10 milhões para a gente poder pintar, comprar um equipamento, um computador, uma cadeira para as escolas dos municípios que perderam, né? Nós estamos ajudando. É bom a gente também dizer que o governo federal já está ajudando. A reunião que eu fiz com o ministro da Integração está funcionando, né? Quem está cadastrando os planos de trabalho no Ministério, o Ministério já está liberando recursos. Então, tem ambulância, nós estamos entregando recurso para poder reformar as escolas, recurso para contratar máquinas para desobstruir as estradas, recurso para fazer projeto. Então, o governo do estado está colocando a estrutura dele aqui, financeira e de equipamento, de pessoas, para a gente poder dar toda a atenção a Mimoso e a todos os 13 municípios que foram atingidos. Eu fico por aqui, volto amanhã com mais informações aqui da região sul. Até lá.